minutos. Agora há pouco nós trouxemos para você a informação que vai acontecer em meados de junho um debate na Suíça para falar sobre a guerra entre Rússia e Ucrânia. Mas agora o Luca Bassani vai falar de um outro conflito que tem chamado a atenção e preocupado o mundo todo também, lá no Oriente Médio. O governo de Israel declarou que vai invadir a cidade de Rafah, em Gaza, local que é considerado o último reduto do Hamas. E o Luca tem mais informações a respeito disso para a gente. Luca, boa tarde. Bom dia a você, Lívia. Bom feriado a todos que nos acompanham. Exatamente como você acabou de anunciar, o premier israelense Benjamin Netanyahu, contrariando o que havia sido veiculado pela Casa Branca, que estariam tentando dissuadir o governo israelense de seguir adiante com essa invasão na cidade de Rafah, Netanyahu reafirma que vai sim invadir a cidade, mas não deixou claro quando isso pode acontecer. Segundo o premier israelense, este seria o último reduto do Hamas e este ponto seria crucial para a vitória militar de Israel e a finalização da guerra que acontece no enclave palestino desde o ataque terrorista do último dia 7 de outubro em 2023. Ele diz que de todas as brigadas que pertencem ao Hamas, de todos os sistemas de túneis que são utilizados pelo grupo terrorista para realizar os seus ataques, até mesmo manter os reféns presos, apenas em Rafah, que eles teriam ainda um braço forte, portanto é necessário desmantelar este último reduto para dar continuidade com a finalização desta operação militar em Gaza. Durante os últimos dias, principalmente as últimas semanas, muitos americanos, através do próprio secretário de Estado, Antony Blinken, têm tentado fazer com que Israel repense essa estratégia, porque ao longo desses 6 meses de guerra, muitos palestinos que estavam no norte da faixa de Gaza buscaram refúgio na parte sul. E esta região agora, com mais de 1,5 milhão de pessoas, poderia ser palco de uma grande batalha, o que teria um grande número de mortos civis, o que ninguém, obviamente, quer que aconteça. Então, as Nações Unidas, outras agências humanitárias, países árabes e os próprios Estados Unidos da América, o maior aliado de Israel no mundo, disse que esta estratégia deve ser repensada e tem tentado utilizar sua influência política para que Netanyahu não siga adiante com esse plano, mas tudo indica que isso não será suficiente para fazer com que Netanyahu repense essa estratégia. Ao mesmo tempo, as conversas diplomáticas para que haja um cessar-fogo e a libertação dos reféns continuam acontecendo tanto na cidade do Cairo, no Egito, como também em Doha, no Catar, mas até agora nada foi bem sucedido e, por enquanto, as conversas continuam sem consenso sendo encontrados. Para Blinken, nós falamos sobre isso ontem, trata-se de um acordo de cessar-fogo que está sendo costurado, que na visão dele é extremamente generoso para o Hamas. E a gente vai seguir acompanhando para ver como vai ser concluída essa negociação, né, Luca? Esperamos que da melhor forma possível. Já, Luca volta com mais informações para a gente.